Bom, mulher, eu lembro de estar escrevendo ela e estar faltando alguma parte dela, assim, que eu não conseguia trazer. Eu tinha escrito ela toda, mas as partes que fala das tintas foi a última parte a sair da música. Eu lembro que eu escrevi ela também avulsamente e eu queria muito uma música que fosse mais sex song, assim, que eu não tinha. E nada melhor do que isso, eu acabei escutando Lounge da Maria Gadu pra me inspirar um pouco e acabei falando sobre as tintas. E aí foi basicamente isso, que a música eu escrevi avulsamente, eu queria muito uma sex song. E Maria Gadu me inspirou muito nisso, sendo que ela me inspira muito também. E uma das minhas músicas também favoritas do disco, que eu acho que ela é mais um lado B do disco. E eu fiquei muito feliz também que teve muita gente que